milagre é este? Posso mandar servir o almoço? Ah, eu não acredito no que está a acontecer. Vás almoçar ou já almoçaste na rua? Eu, de facto, vim a casa a almoçar, mas não esperava encontrar-te aqui. Eu estava à espera de ti. Oh, meu Deus. Será que a fome me está a trazer alucinações? Senta-te, Estevão. Vou mandar servir o almoço. Ai, onde é que ela está? Tu tens a certeza que estás bem, Camila? Estou melhor a cada dia, meu querido. É que eu já não me lembro da última vez que esperaste para mim para almoçar. Nem eu. Mas eu não quero perder o marido. Ah, oh não. Mas desde quando é que tu te preocupaste com isso? Desde que tu começaste a arrastar as asinhas para cima da trambiqueira da Susana. Beth. Boa tarde, tudo bom, Fátima? Tudo ótimo. O Juca já foi trabalhar? Foi, a gente acabou de se despedir. Ele queria que eu ficasse com o carro, mas eu preferi que ficasse com ele porque eu quero dormir a tarde inteira. Pelo jeito vocês estão bem, né? Ai, melhor do que nunca. A gente briga de vez em quando, mas depois fica tudo resolvido. Ah, mas briga de amor faz bem pra manter a chama do casal acesa. Oh, se faz, até minha avó falava que era ótimo. Vocês formam um belo par, sabia? É, o Juca é um cara muito bacana. E apesar de novo, ele é bem responsável, sabia? Por falar em Juca, Elizabeth, como é que foi o teu almoço? Mas tu estás louca? Louca eu nunca fui e jamais serei, Estevão. Mas onde é que tu foste buscar esta ideia? Eu sei tudo o que acontece na cidade de Luanda. Será que tu pensaste que eu não saberia? Ah, não. Isto só pode ser brincadeira. Eu não sou mulher para brincadeiras, Estevão. Ah, não é o que parece. Ah, já percebi. É por causa disso que tu vives enfiado naquele restaurante de quinta. Aquele restaurante de quinta é o meu local de trabalho, se quer saber. Imagino como é que esse trabalho deve ser tão prazeroso. Eu não admito que fales assim comigo. Estás a defender a coleguinha? Ah, Susana é apenas minha amiga. Não existe amizade entre um homem e uma mulher sem sexo no meio. Oh, meu Deus, mas tu perdeste completamente a noção. Por que é que tu fazes visitinhas surpresas àquela mulher? Bem, agora só me faltava esta. Puseste um detetive atrás de mim? Essa é uma confirmação do que eu acabei de falar, é? Ah, será que eu sou obrigado a ter que ouvir este tipo de coisas, é? Estevão! Onde é que tu vais? Tomar um duche e ver se consigo dormir. Não vais almoçar? Perdi a fome. Estevão, avisa a empregada para servir o almoço. Avisa tu, Camila. Mas... mas está à espera de quê para servir o almoço? Agora! Ainda não me contaste como é que foi o teu almoço com o Juca, Elizabeth? Nayo, o que você está fazendo? É que eu só queria saber se o lugar que ele te levou é bom ou não. Há algum mal nisso? Ela tem razão, Beth. Você gostou do restaurante que o Juca te levou? Ah, é que eu... Deixa de ser boba, amiga. A Fátima e o Juca são adultos o suficiente para ligar para esse tipo de besteira. Com certeza. Não fala. De repente, eu posso pedir para o Juca me levar até lá, viste? Né? Casal moderno é mesmo assim. Outra coisa. É, foi um lugar super bacana. A comida é gostosa, é boa. Que bom. E tinha muita gente ou era assim um ambiente restrito só para casais? Não, Nayol. Era um lugar com muita gente, movimentado, entendeu? Um ambiente familiar. Foi só um almoço. Ah, ok. É que o Juca me parece ser um homem de bom gosto e sabe agradar bem as mulheres. Não tenha dúvida disso, querida. E Beth, que bom que você gostou do restaurante. Eu vou pedir pro Juca me levar até lá. Pede, pede sim, você vai gostar. Tá, agora você me dá a chave do meu quarto, porque eu tô morta. Amanhã foi exaustiva. Menina, eu não sei como é que o Juca conseguiu ir trabalhar, viu? Bom descanso. Obrigada, querida. Tchau. Tchau. Por que você fez isso, hein? É pra essa maluca aprender a tomar conta do homem dela. Droga. O que foi, Alexandre? É, eu não tô conseguindo falar com a Terezinha. Algum problema?
Ela ficou de passar aqui após o trabalho, mas o Vicente ligou pra mim. Aí eu marquei de encontrar com ele depois que eu saísse da obra. Eu aviso a Terezinha que tiveste um imprevisto. A questão é que ela só vai aparecer aqui mais tarde, entendeu? Ah, eu vou estar por aqui, se quiser, eu aviso ela. Mas ela vai aparecer aqui à toa, né? Não, eu vou estar mesmo por aqui. Ela vem, eu aviso, e se quiser até dou uma boleia. Não, não precisa. Faz o seguinte, você fala pra ela que eu tentei avisá-la e não consegui, tá? Tá bem, pode ir tranquilo pra obra que eu faço isso. Tá. A propósito, Edmundo, eu gostaria que você soubesse que eu já troquei a minha senha no computador. Bonandambayo di lokanda. Bonandambayo di lokanda.